A gente tá aqui na Outlet de Colchões em Araçatuba e você sabe, o Outlet preço já é muito bom. Agora, Yellow Week, o preço baixou mais ainda. É Yellow Week aqui da Outlet de Colchões em Araçatuba, onde você vai encontrar colchões multimarcas. Escolhe a marca que você quer para ter uma boa noite de sono. E ainda tem zero de taxa e você ainda pode parcelar tudo em até 15 vezes. Olha que facilidade. É só aqui na Yellow Week da Outlet de Colchões. Tem estacionamento próprio e ainda você tem um atendimento diferenciado. Corre aqui. Santos Dumont 55. Marca o telefone 3304-6207. Você vai comprar colchão essa semana na Yellow Week. Mas não perde tempo. Vem.